picture this paradise. Need a picture for my frame. Someone to share my brain. Hora mais feliz do dia é aquela hora que a gente chega aqui no Café Voda. E quando tem assim, ó, uma torta de sorvete nos esperando, um molho de chocolate quentinho. Quando ela tá olhando com cara de decepção. Não, como você sabe, né? Eu estou olhando porque quando a Carmen resolve comer chocolate, a torta de sorvete com essa calda de chocolate, quando ela resolve... Bom, você já sabe, né? Isso aqui ela fez, eu vou contar. Ah, não conta, vou contar. Vai ficar chato pra mim. Ela chegou agora, pediu, é, né? Aí veio uma jarrinha de calda. Aí ela pegou, botou por cima e achou que tava pouca. Claro. Pediu pra Liliane trazer mais. Enquanto isso, sabe o que ela fez? Ela raspou, comeu toda por cima. Eu fiquei só olhando. Ela pensa que eu não vi, mas eu vi. Ela raspou, ficou só assim, toda raspadinha por cima. Mas tem aí jeito, ela botou melhor mais. De terminar o programa? Não tem, né? Não tem. Pois é. Hoje e eu. Hoje, assim, ó, duas coisas. Eu misturei dois sabores. Primeiro, que eu não almocei, como pra variar, né? Normalmente, as terças-feiras, eu não tenho tempo de almoçar mesmo. Então, hoje eu resolvi comer o meu sanduíche, que nós temos sempre aqui. É um sanduíche de pão preto, com requeijão light, chester, queijo, tomate, alface. Pode ser delicioso. Delicioso. Super assim, sozinho. Sozinho, né? Fazendo um estilo assim, sabe? Tipo assim, fitness, saudável. Aí, pode ser prensado, né? Ou não. Eu resolvi pegar ele assim, inteirinho, sem prensar. Mas tem uma coisa que eu... Que eu vou ter que sair. Que lindo! Vou sair do meu fitness, vou sair sem coisa nenhuma, não tô fazendo nada disso. Eu estou aproveitando. Estou aproveitando o inverno, estou tomando vinho, estou comendo, estou, sabe, aproveitando. Foi esse tempo que eu era fitness. Agora, até setembro, eu disse, eu vou aproveitar as delícias do inverno. E aí depois eu dou uma baixadinha. Isso aqui é um expresso com Nutella. Vocês estão vendo essa cor aqui, ó? Isso aqui tudo aqui é Nutella, ó. Quem gosta de Nutella? Bah. É maravilhoso, né? Eu gostei da Belã com chocolate, né? Então isso aqui é o nosso expresso com Nutella. Adoro. Só tem um detalhe. Se eu vou tomar ele, quando a gente vai tomar, se tiver alguém junto, coisa tal, já sabe. Tem que limpar a boca, porque a Nutella fica toda marcadinha, ó. Neiva, me diz uma coisa. Ela fala, ela fica me gozando, porque eu boto molho de chocolate, porque eu como, mas tu fica feliz. Porque tem coisa melhor do que tu ter um espaço e a pessoa chegar e comer com vontade. E as pessoas adoram. Já imaginou se eu comesse assim um pouquinho com nojo? Não, aí é bom. Porque daí não era bom. Aí eu não ia gravar com ela, né? Tu imagina ela chegar e ficar comendo assim, ai, né? Já imaginou? Não, de jeito nenhum. Então, ó, assim, ó, quando a gente termina a gravação, porque ela já terminou a torta, e ela tem fama de comilona. É porque a gente amou. Mas não basta a gente ser comilona, as coisas têm que ser maravilhosas. Ah, não, tem que ser. Não eu é? Sei, eu tenho um ditado assim que leva comigo, mesmo quando quando eu aumento um pouquinho o peso, assim, que a gente dá aquela engordadinha, eu não me sinto infeliz, porque eu tenho um ditado que eu digo assim, ó, olha só como é que eu como meu sanduíche. Azeite de oliva extra virgem. Eu tenho ditado assim, a gente não deve engordar com porcaria. A gente só pode engordar com aquilo que a gente gosta, que é saudável, que é bom. Concordo contigo. Sabe, aquilo que é bom. Engorde com o que você gosta. E aqui no Café Vogue, a gente só come coisa boa. Bom, como vocês podem ver, a minha torta já foi. Mas você tem dois Café Vogue aqui em Porto Alegre. Para escolher um no prédio Belas Shopping, no terceiro andar. E outro aqui no Shopping Total, do lado contrário da Praça de Alimentação. Segundo andar. No segundo andar. Prédio Belo. Ah, tá. Aqui no Total e no segundo piso. No Prédio Belo no terceiro. É isso aí. E a gente quer todo mundo aqui, ó. E agora nós vamos deliciar. Amanhã a gente se encontra. Até lá.